Os custos são nas áreas administrativas, logística e maquiagem. Quem tem mais informações é o César Marinho, ele é coordenador de atualização profissional. César, quem é o público-alvo e quantas vagas estão sendo oferecidas? Público-alvo são jovens e adultos acima de 16 anos com ensino fundamental completo. São oferecidas 200 vagas nessa etapa, sendo 50 vagas para o curso de assistente administrativo, de 8 a meio-dia na unidade da Cidade Nova, do Sesc Lê, e 150 vagas aqui no centro, no Sesc Centro, na Henrique Martins. 50 vagas para o curso de maquiagem, 50 para assistente administrativo e 50 para operador em logística. Para escrever é necessário cópia do RG, CPF, um provante de residência, carteirinha do Sesc e uma lata de leite pó. E onde a inscrição deve ser feita? na central de atendimento do Sesc Ler, Cidade Nova, ou do Sesc Centro da Rua Henrique Martins. Ok, César, muito obrigado pelas informações. Clínger Figueiredo para o Amazon Sat.